quadras na modalidade MMA até 84 quilos. Vem pra cá, atleta Luiz Cabo. Tranquilo, tira a mão.
desce a mão nele, acabou. Desce a mão. Tá na montada. Acabou, bota o joelho em cima da perna. Tá com
agora. Thank you.
resultado oficial. Lembrando a todo mundo que depois desse resultado teremos show nacional com Acústicos e Novo Lance. Pessoal que está na arquibancada, é só carimbar aí, né, na entrada dos arquibancada. E vai poder vir pra pista, vir pro show, se esquentar com Acústicos e Valvulados. Quem subirá no octagon para fazer a premiação é Yuri Maia, lutador do Jungle Fight, um evento reconhecido internacionalmente. Esse que é o maior evento da América Latina, né? Yuri